Como tratar e curar hernia discos? Herniação do disco vertebral, também conhecido como um disco de hérnia, é uma condição médica afetando a coluna vertebral, em que uma lágrima no anel externo, fibroso de um disco intervertebral permite que a parte macia central, para ser empurrada para fora para além dos anéis externos danificados. A hérnia de disco é geralmente devido à degeneração relacionada à idade do fibroso anulus, embora trauma, lesões de elevação ou esforço tenham sido implicados. Lágrimas são quase sempre post lateral na natureza, devido à presença do ligamento longitudinal posterior no canal espinal. Este rasgo no anel do disco podem resultar na libertação de mediadores químicos inflamatórias. Que possam causar diretamente a dor severa, mesmo na ausência da compressão de raízes nervosas. Hérnias discais são normalmente uma maior desenvolvimento de uma protrusão de disco existente anteriormente, uma condição na qual as camadas mais externas do anel fibroso ainda estão intactos, mas pode ser empurrada quando o disco está sob pressão. Em contraste com uma hérnia, nenhuma da porção central escapa para além das camadas exteriores. A maioria das hérnias pequenas curar dentro de várias semanas. Tratamentos anti-inflamatórios para dor associada com hérnia de disco, protrusão, protuberância, ou rasgo do disco são geralmente eficazes. Hérnias graves não podem curar por conta própria e pode exigir cirurgia. A condição é amplamente referido como uma hérnia de disco, mas esse termo não é medicamente preciso como os discos da coluna vertebral são firmemente presa entre as vértebras e não pode escorregar fora do lugar. Se você já viu uma imagem ou é um raio-x de uma coluna vertebral que você deve ter notado que ele é composto de vários discos. Se você olhar de perto, você verá os discos estão todos conectados e parecem ser empilhados em cima uns dos outros. Para uma ideia melhor do que um disco realmente é, imagine um donut de geleia. Tem um meio muito mácio, ou centro, que é revestido por uma camada exterior mais duro. Isso é semelhante a um disco em sua coluna. A substância gelatinosa sobre os atos dentro, como uma almofada para fornecer proteção. A hérnia de disco ocorre quando este interior macio e gelatinoso empurra para o exterior do disco, como geleia que escapou do centro de seu denute. A maioria hérnia de disco ocorre na região lombar, embora também pode ocorrer em seu pescoço. Você pode ter uma hérnia de disco sem saber. Somente um médico pode diagnosticar uma hérnia de disco. Se você suspeitar que você está sofrendo com esta condição, visitar um cirurgião ortopédico Orlando para opções de tratamento. Hérnia de disco tratamento em Orlando Ortopédico sem ter a hérnia de disco ocorre quando um disco vertebral perde elasticidade e rupturas, expandindo para além de seu limite pretendido. Um disco herniado é mais frequentemente uma consequência de uma desgaste gradual relacionada com a idade e desgaste comumente referido como a degeneração do disco. Isto significa que os discos de perder algum teor de água geleia, flexibilidade perdendo, assim, e são mais propensos a rasgar ou rotura, mesmo sob pressão menor. na maioria das vezes. As pessoas não sabem exatamente quando o disco ficou danificado. Para alguns, hérnia de disco ocorre com levantamento impróprio, outro sal nas costas quando levantar um objeto. Muito raramente um disco herniado pode ser o resultado de um acontecimento traumático como uma queda. Os sintomas de uma hérnia de disco: Para muitas pessoas, não há sintomas aparentes associados com uma hérnia de disco. Mas, como o disco começa a colocar pressão sobre o um nervo, então não pode haver qualquer número de sintomas. Alguns dos sintomas possíveis incluem dor na região lombar, dor que dispara para baixo do quadril e da perna, até o tornozelo ou o pé, dormência ou sensação de formigamento em uma perna. Espasmos musculares ou dores musculares profundas fraqueza em ambas as pernas. Uma das principais causas de hérnia de disco é a perda de teor de água à medida que envelhecemos. Este encolhimento dos discos é parte do processo de envelhecimento natural, o qual não pode ser evitada. No entanto, existem algumas coisas que podem ser feitas para ajudar a prevenir a hérnia de disco em algumas pessoas. Sempre levante corretamente usando as pernas e não as costas. E não prenda a respirar com levantamento. Evitar fumar por completo. Manter um peso saudável. Evite realizar atividades extenuantes em uma base regular. Voltar a alívio da dor com remédios caseiros naturais de nossos leitores que oferecem tratamento para sintomas de hérnia de disco. O primeiro sintoma que muitas pessoas têm é dor nas costas, mas, surpreendentemente, alguns irão experimentar pouca ou nenhuma dor com este problema. Em todos os casos, no entanto, é importante procurar tratamento eficaz para prevenir mais danos. Nós fizemos a pesquisa para você e chegar a uma coleção de remédios naturais e caseiros para tratar o seu desconforto. Três dos melhores tratamentos caseiros são curcumina, yoga ou alongamento e DMSO. A hérnia de disco, também conhecido como uma hérnia de disco ou rompido, é uma questão que envolve uma das almofadas de borracha entre os ossos individuais em sua coluna. Estes discos podem ser comparados com uma geleia de Danute, por falta de um melhor visual, em que os discos têm um centro mole dentro de um exterior duro. A condição ocorre quando algum do fluido suave de dentro do disco empurra para fora através de uma rachadura no exterior. A hérnia de disco pode causar irritação nos nervos próximos, resultando em dor, dormência ou fraqueza num braço ou perna. Algumas pessoas, no entanto, não sentem dor e o problema só é identificado através de imagens da coluna vertebral. Como as condições com as costas e coluna vertebral são tão sensíveis, é realmente melhor para, pelo menos, consultar um tratamento médico a respeito. No entanto, você pode utilizar tratar dor nas costas de forma holística com uma série de remédios caseiros e reduzir o risco de outras questões. Nossos leitores têm oferecido uma vasta gama de soluções alternativas para discos escorregou e outras edições anteriores, todos os quais estão disponíveis para você. De acordo com a evidência anedótica e nossa mais pesquisas, três dos melhores remédios holísticos para uma hérnia de disco é a curcumina, yoga e DMSO. A curcumina. A curcumina é o ingrediente ativo encontrado no açafrão. Este composto é anti-inflamatório e serve como um antioxidante. Como tal, ele alivia a inflamação na parte de trás e ajuda a erradicar qualquer do excesso de fluido que vazou da hérnia de disco. Yoga. Yoga é uma das melhores formas absolutas de tratamento para problemas nas costas. Estruturado o alongamento não só alonga o corpo mas também fortalece o núcleo, por isso ajuda a aliviar a pressão na parte de trás e evita mais problemas nas costas. DMSO, DMSO ou sulfóxido de dimetilo é um composto de enxofre orgânico. Compostos de enxofre são responsáveis por criar novas células e manter a vida, bem como a desintoxicação do corpo. Como tal, DMS só é particularmente eficaz para o tratamento de um disco de rotura. Se você está experimentando a dor de sua hérnia de disco ou não, o tratamento a pelo menos manter a força e a estrutura de sua volta é importante. Dê uma destas opções uma tentativa ou continuar lendo abaixo dicas de leitores clínica terra que já experimentaram vários suplementos para curar uma hérnia de disco. Por favor. Deixe-nos saber os remédios ou suplementos que o ajudaram a recuperar de uma hérnia de disco. Alguns dos termos mais usados para descrever a condição incluem hérnia de disco, disco prolapso, ruptura de disco e hérnia de disco. Outros fenômenos que estão intimamente relacionados incluem protrusão de disco, nervos comprimidos ciática, doença de disco, degeneração de disco, doença degenerativa do disco e disco preto. O termo popular hérnia de disco é um equívoco, como os discos intervertebrais são fortemente imprensado entre duas vértebras ao qual estão ligados, e não pode, na verdade, se lipe, ou até mesmo sair do lugar. O disco é realmente cultivado em conjunto com as vértebras adjacentes e pode ser espremido, esticado e torcido, tudo em pequenos graus. Ele também pode ser rasgado, hérnia, e degenerados, mas não pode escorregar. Alguns autores consideram que o termo hérnia de disco é prejudicial, pois leva a uma ideia errada do que ocorreu e, portanto, o resultado provável. No entanto, Durante o crescimento, um corpo vertebral pode deslizar em relação a um corpo vertebral adjacente. Esta deformidade congênita é chamada espondilolistese. A maioria dos autores favorece a degeneração do disco intervertebral como a principal causa de hérnia de disco e citar trauma como uma causa de baixo. A degeneração do disco ocorre tanto com doença degenerativa do disco e do envelhecimento. Com o conteúdo de degeneração do disco, o núcleo plaposo e anulus fibroso são expostos a cargas alteradas. Especificamente, o núcleo torna-se fibroso e duro e menos capaz de suportar carga. A carga é transferida para o anulus que, se falhar a suportar o aumento da carga, pode levar ao desenvolvimento de fissuras. Se as fissuras atingir a periferia do anel mitral, o material nuclear pode passar através de um como a herniação do disco. Hernias de disco podem resultar de desgaste geral, como ao realizar trabalhos que exigem estar constante e de cócoras ou de condução, sedentarismo. No entanto, hérnias muitas vezes resultado de trabalhos que exigem a elevação. Os atletas profissionais especialmente aqueles que jogam esportes de contato, são propensos a hérnias discais. Dentro de um contexto tão atlético, muitas vezes é o resultado de impactos repentinos contundentes contra ou flexão abrupta ou movimentos de torção da área da coluna vertebral. Menor dor nas costas e cansaço nas costas crônicas são indicadores de desgaste geral que fazem um suscetível à hérnia na ocorrência de um evento traumático, como curvando-se para pegar um lápis ou caindo. Quando a coluna é reta, como em pé ou deitado, a pressão interna é equalizada em todas as partes dos discos.